Boa noite, boa noite, galera. Estamos no final de semana e desta vez temos o eh, último chamado da semana, né? Que vai ser muito massa. Muito obrigado aí, Enzo Sabanay, por estar conosco nesta sexta-feira. Boa noite, boa noite, Tomi. Eu que agradeço por estar, por poder receber esse convite, poder participar desse podcast que já passou a gente muito legal, muito importante. Então, eu que agradeço, a honra toda minha. Obrigado pelo convite, pela oportunidade. Hein? Então, estamos juntos e vamos aproveitar esta noite aí em tirar muitas dúvidas dessa galera que se estará questionando: como que Edson, aos 20 anos, já está efetivado na Cisco? Mas aí um árduo trabalho detrás, né, isso, onde você poderá compartilhar Sim. conosco nesta noite. Sim, vamos compartilhar, com o pessoal. Sim, mais de longas, Enzo, conta para a gente resumidamente que fácil o dia de hoje, e depois abordaremos já ao detalhe toda a sua história. Beleza. Bom, um resuminho aqui meu. Sou Enzo, eu tenho 20 anos, atualmente eu estou estudando, estou fazendo a graduação, curso de graduação, Estou fazendo ciência da computação na Universidade de Imbi Morumbi, estou no terceiro ano, indo para o quarto. E questão é, de negócios, aí eu estou trabalhando também, eu estou trabalhando com PSE ou Partner System Engineer, ou traduzindo aí dinheiro de sistemas de parceiros na Cisco. E eu estou, eu fui recentemente, subi recentemente a esse cargo, antes eu era estagiário também da Cisco da área de engenharia. Eu trabalhei aí com várias pessoas que já passaram aqui neste podcast também, como o Marcos Alves, o Lucas, que foi quem me indicou, aí o Lucas, valeu. E, bom, Rafael também, eu acho, né? Ou não? Rafael, o Rafa... quem? O Guerra? Guerra. Sim, sim, a ah, conversa com ele também, muito legal, gente boa. Maravilha, Edson, é maravilha. Então, cara, vou aproveitar esta noite, já que estamos começando um pouco mais tarde, né? Mas acredito que os insights dessa noite vão ser muito interessante. Edson, cara, 20 anos me surpreende, viu? Meu parabéns, cara, por Pô, essa conquista na corta de idade, brother. Eu fico feliz, né? E o interessante é que a gente vai incentivar as pessoas, né, cara? Como uma pessoa com essa idade já consegue, 2024 né? já se está formando, né? Sim, sim. Já com uma vaga pronta. mas conta un poco ahí de cuándo es que nace ese espíritu, esa, esa, esa referencia para entrar en esta área de TI, quién incentiva a usted y cuándo es que nace esa curiosidad. Sí, entonces... Acho que essa curiosidade, essa vontade de descobrir o mundo de TI, de tecnologia, de pesquisar mais, estudar, acho que vem desde pequenininho. Minha mãe sempre já falava que, pô, eu gostava muito de mexer em tecnologia, coisinha eletrônica. É, sempre gostei bastante de videogame também. Acredito que isso seja uma influência, querendo ou não, que é tecnologia, você tem que descobrir as coisas, como jogar, por exemplo, né? Então, essa busca aí nesse mundo de tecnologia que já foi um, um grande passo aí para eu poder decidir minha carreira no âmbito de tecnologia e acho que esse desejo aí histórico que me fez querer ingressar na nessa área de tecnologia desbravar toda essa gama aí que eu, de possibilidades de empregos né e acho que mais essa, toda essa vontade desde o comecinho de criancinha né de tecnologia tá vamos sua mãe identificou rapidamente essa vontade essa criatividade que você tinha desde cedo então né, já cultivou né semeou essa, essa semente né para você já ir por essa por essa travessia que já ele é as mãe, cara não não tem como não são as primeiras pessoas, nossos primeiros mentores, né? Que Sim. rapidamente fazer uma leitura de, de nosso futuro, né? Cara, uhum. chegou na escola fundamental, de aí seguia com essa história de ir para essa área, afiançou, colocou mais na prática, como que foi essa história aí? Então no, no ensino fundamental eu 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 já tinha toda essa essa ideia, né? de querer seguir a minha vida com tecnologia, com computação, e aí eu ficava fuçando algumas coisinhas. Já tanto é que eu cheguei a eu tenho até uma historinha engraçada que era da época da minha escola fundamental, que a gente usava um material lá digital, e aí tinha um probleminha lá em HTML que eu mostrava a resposta de umas atividades. Aí a gente eu <laughs> passei para meus amigos. E brincando já hum. diretamente com os códigos, é. né, cara? Uhum. Mas aí, Manda. tipo, desde o comecinho assim, acho que também isso é um fator, um fator que meu avô influenciou também, que ele também curtia essa tinha essa curiosidade das coisas atuais, ele gostava de também de videogame, me influenciava. Então acho que também se deve um pouco a meu avô também essa vontade aí por de coisas novas, né? Coisas atuais. Você acha que há um preconceito hum. para um jogador de videogame? Eu acho que não. Eu acho que é, tudo tem um balanço, né? Então, você gostar de videogame não, não necessariamente pode ser um, um, um vício. Um, um, sim, pode ser também uma uma boa influência, né? Você poder estimular é, inglês, né? Porque grande parte dos jogos é inglês, então você vai ter que É isso Aí que eu ler. queria chegar, cara. Massa, massa. Questão Porque é de... primeiro contato e uhum. a necessidade. É uma necessidade que te obriga, a você né? Porque agora já tem muita, muitos jogos já traduzido. Legend traduzido, né? Traduzido, né? Mas é interessante, é ir por lá a linha difícil, né, cara? Sim. Porque acredito que aí você vai desenvolver essa, essa soft skill que ainda não tem, né? Sim. Esse foi o seu primeiro contato com inglês ou videogame? Eu acho que eu poderia dizer que meu contato foi tanto com videogame, meu primeiro contato foi tanto com videogame quanto é uma escolinha de inglês mesmo. Eu, fui, eu cheguei a fazer um curso separado da minha do, do meu ensino fundamental em inglês. Então, acho que foi esses dois pontos aí que foram o meu primeiro contato com inglês, né? E... Essa sacada também foi de sua mãe? De de aprender inglês. inglês assim. Sim, sim. Eu, é até engraçado. É até uma história que é, ela conta assim que eu criança eu não queria ficar indo para as aulas, né? Porque era de noite, de manhã. Então tinha que acordar cedo ou ficar até tarde, né? Vendo aula de inglês. Aí eu ficava reclamando que não queria ir. E ela ficava: "Nossa, você vai aí, você vai ir. Você vai ir" né, não importa. E aí hoje eu até agradeço, né? De ter ¿Cómo se Es Cintia. Cintia. ahí, Cintia. Eh, parabéns ahí <laughs> por, esa, por esa meta ahí, formando ahí en inglés. Sí. El día de hoy, vamos a seguir en esa línea del inglés antes de seguir con la, con la trayectoria suya. Eh, cuando llega al estadio, ¿qué tanto es solicitado el inglés? Eu acho que o inglês ele é tão primordial assim, ou até necessário agora, né? Nessa área, mais de tecnologia ainda falando, porque qualquer coisa que você tiver dúvida, seja até desde códigos até PDFs, é, informações, 90% vão estar em inglês. Então, é, para você poder entender, poder aprender também sobre novas tecnologias, novas no, é, novidades, né, do mundo de tecnológico. Grande parte do acervo de material está em inglês. Então, é, essa necessidade de inglês atualmente, né, eu acho que se deve justamente pela grande parte dos conteúdos ser em inglês. Pouca, coi, pouquíssima coisa tem em português agora. Tá começando a surgir mais materiais traduzidos, legendados, mas eu acho que grande parte, grande conhecimento ainda se encontra somente em inglês. Então, a necessidade do inglês em tecnologia eu acredito seja fundamental até nos dias de hoje. Mas para sua entrevista, você acha que também tive um peso? Sim, sim, é um é um grande peso porque até, até no meu estágio, quando estava fazendo estágio a prova que eu tive que fazer, as provas que eu tive que fazer, materiais, livros, eram tudo em inglês, então quem não entende, quem não entende inglês, quem não consegue interpretar textos em inglês, ia ficar obsoleto, né, não ia conseguir avançar em estudos, então acho que em inglês na entrevista é um peso sim, até porque no Brasil ainda não é uma língua tão falada inglês, né, ainda não, não é muito explorado, por mais que agora o pessoal está começando a dar uma mexida já em, em estudar inglês, mas ainda é, algumas, diversas vagas, né, diferencial ainda se encontra em você falar e entender inglês. É, o, o grande problema, eu acho que todo mundo acha que inglês se aprende de um dia para outro, né, e tem Sim. muita gente falando, né, cara, aprende inglês comigo em seis meses, cara, eu levo um ano estudando e... Uhum. <laughs> e, e eu falo assim, cara, não é assim, não, cara. <laughs> tem toda uma, uma linha de, de trajetória assim tem que estudar tem que estudar por muito tempo para você para ir entrando devagarzinho na sua cabeça que não dá para entrar do dia para noite você dormindo acordou pronto tô bilíngue sou fluente em inglês então <coughs> é toda uma curva de aprendizado você quando saiu da escola já, já era fluente em inglês eu acho, eu, eu, acredito que eu não era fluente. Eu conseguia entender bastante coisa, mas eu não acreditava na, na fluência assim. Eu conseguia, eu acreditaria que eu conseguiria me desenvolver, é, me virar, num, por exemplo, num país ou numa conversa em inglês. Uhum. Mas eu acho que não teria domínio completo, né, de inglês. E aí, o inglês ele é aprimorado naturalmente assim, você tendo contato com materiais em inglês. Pessoas que falando inglês, né? Em contato direto com o TAC, né, de Cisco aí, Sim. para solucionar problemas aí. Cargo sua aí, da primeira ligação, né? <laughs> uhum. Famoso TAC. E aí, é, entre os estudos, termina a escola, que, de, que decide, ou, como é que chega a falar se assim, tenho que fazer esta carreira? Porque poderia estar por uma tecnólogo também, né? tecnólogo ou universidade? Tenho né? o bacharelado e o tecnólogo. Então, eu queria fazer algo mais, bem mais é, completo, assim. Eu tinha um desejo sempre de fazer algo mais completo. Eu nunca cheguei a cogitar mesmo em fazer alguma coisa tecnólogo. Eu queria fazer uhum. mesmo graduação, poder pegar toda a área, entender toda a área, todas as áreas que ela pode oferecer. Então, acho, acho que nessa questão entre tecnólogo ou graduação, nunca tive essa dúvida aí que alguns possam ter. Foi eu consegui decidir direto para decidir em graduação em computação, em ciência da computação. Cara, mas você foi sair da escola direto para a faculdade? Eu fiz o... como é que é esse ingresso aí, vestibular? Como é que é esse acesso? Então, eu eu saí da escola direto para para a faculdade, sim eu cheguei a prestar vestibulares para é, faculdades públicas, também universidades públicas, eu cheguei sim. a não passar nas que eu gostaria de ingressar, mas aí eu acabei decidindo já ingressar diretamente numa universidade privada mesmo, é, para seguir tempo né Sim, sim, é, eu cheguei até a tentar um vestibular no primeiro ano de faculdade, no meu ano de calor, mas aí eu também não consegui, aí eu parei para pensar assim, falei, pô, agora Acho que já passou esse tempo e agora é bom eu me dedicar à computação, à ciência da computação. Agora é hora de focar aqui. Eu te falava assim, é, é um pouco sarcástico isso, porque você é muito jovem, né? E já pensando, cara, não, já tentei uma, duas vezes, chega. Tenho a opção de poder fazer privado e tenho o apoio, vou logo nisso, né? Eu acho que é uma Sim. decisão muito madura, cara. De onde sai essa madurez? Ah, eu acho que acho que principalmente é o próprio autocontrole, né? A própria domínio do seu seus sentimentos, da sua da sua pensamento. Então, tanto é que nessa nessa época de transição entre escola e universidade, eu cheguei a fazer um terapia, psicólogo, e acho que isso aí ajudou a reforçar, né, ter essa, essa decisão mais firme, né? E acho que, eu acredito que é tudo por um acaso, né? Tudo aconteceu por um motivo. Então, ou, é, provavelmente hoje, se eu não tivesse passado, se eu tivesse passado numa universidade pública, estaria estudando integral, e aí eu não poderia, por exemplo, estagiar, né? Porque integral é manhã, tarde, e eu não poderia ter essa oportunidade de é estudar, certo. então eu acho que acontece tudo por um acaso né tudo tudo corre para acontecer o melhor né tudo tem um motivo é interessante né Edson esse detalhe né cara porque às vezes a gente perde essa essa, essa oportunidade eu vejo por exemplo né quando eu estudei para não estudei mas não estava preparado para o mercado Uhum. el único jeito de estar preparado para el mercado es procurar una facultad, una universidad y tener algo que ya esté ya de parceros con las empresas de hoy en día, ne ¿no? Cisco, Fortinet, Checkpoint, Amazon y por ahí va la historia, ¿no? Uh, y la gente ainda no se preocupa mucho en eso, ¿no? Cara, ¿cómo voy a estudiar en una universidad que no tiene contacto directo con los fabricantes y tiene muchas empresas que ya o muchos fabricantes, disculpa. que já tem esse contato direto, já estão dentro da, da, da currícula, né, da de, de faculdade, né. Em seu caso foi assim também, ou como então, que é aí na história? Na minha faculdade, ela tinha, ela tem alguns programas, ela ainda possui esses programas com empresas de tecnologia, então é, na, no, próprio, no próprio, meu próprio curso aí, nessa trajetória, tinha que fazer alguns cursos da própria Oracle, tinha também é, participação da própria Cisco com o Netacad bem famoso aí para edu é, uma educação gratuita que a é Cisco oferece mas também tem diversas palestrantes de empresa então acho que é, tem teve esse estímulo aí também para as grandes empresas para poder ingressar é, acho que o Oracle Cisco Red Hat também participa é, isso foi bom hum. né porque abre um uma visão melhor para o aluno de que que ele vai querer se quantas áreas ele pode seguir encontrar seu perfil quantos... né Enzo? En, en, sim, por, sim. por onde que você poderia caminhar né e isso é o mais, uhum. mais complicado é se identificar seu perfil é assim nesse uhum. processo que você identifica seu perfil ou como que você chega a essa conclusão então, é, pelo menos eu não pelo, no começo assim, eu não consegui eu não conseguia me ver trabalhando com eles, era uma área que eu não tinha muita, muita informação muita noção do que que era e aí acho que to, é todo o desejo assim de pelo menos calouros de faculdade novatos, de faz, ficar na programação, código puro mesmo ficar lá codando e aí eu não tinha essa ideia de diversas outras áreas de computação sem ser o código lá, você ficar codando 10 horas aí seguidas. E aí <laughs> E aí eu consegui entrar na Cisco e meu, a acho que foi paixão à primeira vista. Eu gostei de tudo, pô, uma área incrível. Você, você falou que que o Lucas chamou você, né? Uhum. Para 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 essa oportunidade, né? Cara, a importância já começa aí desde o networking, né? O sea, la red de contactos sí, sí. ya, ya es muy importante y es, es así ¿cómo podríamos hablar para la esta nueva las eh, personas de su edad, ¿no? De esta generación, vamos a hablar así, ¿no? La importancia o relevancia que tiene eh, tener un networking y aprender que es un, un networking a tan, tan cedo, ¿no? Tan temprano, sí. ¿no? É, é bom ter, acho que principalmente em tecnologia, esse networking ajuda muito a você a buscar áreas, estágios, empregos, é, criar essa relação com outras pessoas de outras áreas, outras empresas, ela ajuda bastante também. Tanto é que até eu descobri pelo menos essa vaga da Cisco de estágio. Uhum. por um tio meu que marcou me marcou num post de LinkedIn de oportunidade de estágio na Cisco. Então, é toda um, uma ligação, né? É toda um, uma conexão aí. É Toda essa questão né, de networking, fazer networking, conhecer novas pessoas. Cara, você falou LinkedIn. Uhum. E nesse entonces você já estava é. muito já... Visível no LinkedIn ou não? Utilizava essa ferramenta? Eu foi até um, um incentivo de um professor que eu tive no primeiro semestre, ele falou assim, ah, pessoal, é bom vocês criarem LinkedIn, porque é uma ferramenta que é utilizada muito nesse, em, em área profissional, principalmente em tecnologia, então, pô, cria aí, mesmo que vocês não mexam por enquanto, que não tem é, portfólio, né, para mostrar, mas criem, deixem criado, vai curtindo algumas coisas, e aí, nessa época que eu tentei me candidatar a Cisco, eu chegava a movimentar alguns projetos, eu postava alguns projetos que eu tinha feito por independente, alguns trabalhos, né? Então, eu tentava fazer um, rodar o meu meu LinkedIn, né? Minha rede social. Às vezes, muito se pergunta, né? Como começar com o LinkedIn, né? E você deu uma, uma parada bem bacana, né? Com... É... Os primeiros passos no LinkedIn, não necessariamente tem que ser um conteúdo nosso, né? Você viu uhum. uma notícia interessante, pode compartilhar, né? E aí começar seus primeiros passos para depois você criar seu próprio conteúdo, né? No dia de sim, hoje, você cria conteúdo? Então, eu ainda não crio, eu tenho até um, uma, um, um desejo aí de criar uma conta no Instagram, postar coisas de redes, é, mas ainda preciso tirar ela do papel. Mas eu gostaria sim de criar alguns conteúdos, porque ajuda né, o pessoal que está começando, que se interessa aí pela área de redes, inclusive, não só de redes também, mas de programação, toda a área mais geral de computação. É, um, é uma coisa que eu gostaria de criar, só falta ser tirado do papel, né? É, mas você tá, tem muito tempo para, para isso, né? A gente hum. tem também que saber as prioridades e o momento certo, né? Sim. E Agora eu acho que, chegando essa oportunidade de Cisco, você tem que focar muito, né? Cara, chega essa oportunidade, você pode compartilhar como que foi esse, essa história para chegar à entrevista? E como então, foi a entrevista. Para falar Você pode eu contar, tia... viu? Como eu tinha eu descoberto essa vaga, né? Essa vaga de estagiário na Cisco através de uma marcação que meu tio me fez num post de vagas da, da Cisco, e acabei aplicando lá, normalmente, como toda pessoa que vai tentar concorrer, mas é, até cheguei a ficar meio... apliquei, meio tanto faz, que eu fiquei meio esperançoso, sinceramente, que, pô, é um, uma empresa absurdamente grande, é, quais as chances, né, de conseguir chegar até o final, aí eu fiquei meio esperançoso. Mas você já tinha por parceria da a universidade, você já sabia quem era a Cisca Antônio? Já, já. É, ela, ela lecionava é algumas palestras lá, de, principalmente era a ponte, Nero né, Era o Net né, então vários projetos no Netchacagem eram mostrados lá, e eu já tinha um conhecimento também, e aí eu acabei aplicando na hora lá, uns, umas semaninhas lá, não, não deu resposta, nada até que aí numa depois de quase um mês, assim umas duas, três semanas, eu recebi uma proposta do RH lá para fazer uma, uma, uma entrevista inicial com, com o RH. aí eu cheguei a fazer, a gente conversou mais parte de soft Skills né? também aqui um ponto reforçando né? e um ponto de inglês cheguei a ser testado em algumas coisas em inglês. fui perguntado: de alguns de objetivos, quais seriam os meus objetivos em inglês? Então, acho que entra aí a parte do, da importância primordial do inglês né, em áreas para você buscar estágio, tanto para buscar um emprego fixo mesmo, essa importância do inglês. E aí, passando um tempinho, terminei a entrevista com o RH, e aí passou uns dias, e aí fui chamado de novo para a segunda entrevista, que era com um round table, né, que eles chamam. Que é você conversando com diversos engenheiros lá da própria Cisco, e isso incluía o Marcos, né? O Marcos Alves, que é o, é o chefe dos estagiários lá. E aí a gente conversou também, aí foi conversando um pouquinho mais de coisas técnicas, né? O que, que fez na faculdade, o que, que tem interesse, essa parte mais, mais hard skills, né? E aí depois, passando um tempinho lá, sem, falou, ah, a gente retorna a resposta aí daqui a algum tempo. Aí fiquei esperando, passou um, passou até aqui bastante tempo, né? E aí a, o RH lá me ligou falou, pô, me é, mandou uma mensagem lá, pode falar um pouquinho. Eu estava no meio de uma apresentação de trabalho na faculdade, que eu estudava de manhã ainda. E ela me mandou uma mensagem lá, falou, pô, pode falar um pouquinho? Eu falei, Espera aí que eu tô apresentando trabalho, mas eu vou ligar ainda, eu vou ligar ainda. Aí eu terminei o trabalho, liguei para ela, ah, parabéns, conseguiu passar para a próxima etapa, falta só mais algumas etapas para você ingressar E Nessa hora eu ainda minha ficha ainda não tinha caído. Tava meio atordoado nessa notícia aí. E aí eu fui Maravilha, fazendo os Processos burocráticos lá e até que enfim eu fui aprovado. Aí pude passar no processo receber a notícia que eu Penso. era da Cisco. É emocionante esse momento, né? Mas você falou uma, uma questão muito importante que eu vejo que elas dia, dia, dia a dia prensas está muito preocupadas nesse né? soft skill, né? E às vezes uhum. nós, como profissionais, mais. nos enfocamos en no el hard skill, ¿no? Y el sí. hard skill, muchas veces, usted quiere una empresa que contrata, ¿no? A veces las empresas están procurando una persona que tenga la capacidad y resiliencia para poder asumir desafíos, ¿no? Y no se trata sí. de saber todo de tecnología, ¿no? ¿Cuándo usted tiene la importancia de él y también É, então, acho que é bem, tão importante, os dois são muito importantes, hard skills quando soft skills, que eu acredito que não adianta nada você saber de muita coisa sendo quieto, meio ignorante, você não, não vai interagir com o time, que você for fazer uma entrevista, por exemplo, você vai ficar lá no seu cantinho, então acho que não adianta você focar somente em hard skills, é. Acho que dá para levar numa analogia como se fosse academia. Não adianta só fazer a parte é, superior e deixar as pernas finas, né? Então você tem que fazer trabalhar os dois ao mesmo tempo para você poder construir um bom perfil, né? O que é o melhor que rescata da faculdade? Em que ano já você está? Eu tô indo para o quarto ano, para o último ano. Da faculdade. Assim, se você analisando friamente assim. Ele se está preparando para o mercado. Só, só analisamos da, da faculdade, não analisamos aí que você tirou seus certificados, estudando não. Pokémons uhum. em, em a, na faculdade mesmo. Então, eu acho, pelo menos da, do meu ponto de vista, da minha toda experiência, eu acho que a faculdade ela te dá é, a, a base, né? Ela te mostra quais áreas são possíveis, mas eu acredito que para você começar a se destacar em entrevistas, por exemplo, é necessário você buscar por fora, não, não tem como, né? O conte conteúdo da faculdade, por mais que tenha, passe algum diversos conteúdos, o que é exigido já no mercado é algo superficial em relação à faculdade. né? Então, eu acredito que você tenha que buscar meios externos, além da faculdade, para você se destacar, né? Conseguir uma vaga aí em alguma oportunidade que surgir. É. Mas muitas pessoas esperam até o último, não? terminar a faculdade para não ir além de uma certificação, porque o maior problema, é, eu acho, dentro da faculdade, você não fazer um curso por fora, é se encontrar seu perfil. Cara. Como é que isso também identifica o perfil? Então, eu acho que você vendo cursos né, fora da faculdade descobrindo novas é, novos ares aí, além de matérias da faculdade você também tem mais chance de encontrar o seu perfil do que qual que é a sua vocação por exemplo, o que, que você pô, achei muito legal esse conteúdo, essa área, vamos pesquisar mais um pouquinho, me dedicar mais um pouco para tentar alcançar alguma, alguma algum emprego algum, algum tipo de trabalho nessa área, então é, além, se, vo, se você se privar apenas em faculdade, acabar ignorando é, a parte externa, todos os cursos que são oferecidos por fora da faculdade, acho que também limita o, o que você deseja, né? Cursar, você pode até perder uma, uma área que pode ser só paixão, mas por, por falta de procura, de, de querer ir além, você não descobriu essa área e pode nunca mais descobrir, né? Então acho que você ter esse, esse contato com o exterior, de exterior eu digo de outros cursos, outras outras áreas, outras áreas de, de computação, acho que auxilia até para você encontrar sua vocação também, sua paixão de, de área. É interessante que após do, da pandemia, né, que foi teve esse lado triste e também teve esse lado bom, né, falando assim tecnologicamente, né. Sim, Sem esquecer sim. aí esse momento triste. Eh, como foi essa etapa em, em sua vida? Na pandemia foi um momento que foi difícil também, pelo fato de ficar o dia inteiro em casa, não poder ter contato né, com amigos, família, mas eu acho que também foi um foi uma um, Teve um ponto positivo, né? Essa questão de você ter esse dinamismo, de poder fazer cursos, aula, da onde você esteja. Então, o famoso EAD, é, acho que auxilia muito pessoas que querem, por exemplo, fazer uma faculdade, mas não, não é muito longe da sua casa. Então, essa nova mobilidade de EAD foi uma ótima, um ótimo surgimento aí com é, consequência né uma consequência acho... positiva da, da pandemia. Hum. questão também de trabalho híbrido, é, acho que foi também um trabalho híbrido ou totalmente remoto também foi um ponto positivo de, da pandemia né uma vez que, por exemplo, uma pessoa poderia gastar três horas para ir para o escritório, de uma hora e meia para ir para voltar em casa você pode acordar mais tarde, ter um conforto maior, é um work life balance, né, que eles chamam melhor. Então, acho que teve pontos importantes da pandemia. E faz e... diferença, Edson? Sim, faz muita diferença. Você tem mais tempo, né, de ficar em casa, ter um descanso maior, ter um ficar mais descansado. Ajuda não só na questão de transporte, que é um pouquinho ruim de pegar, claro, cheio, lotado. estresse, cara. Ah, viajar transporte é um estresse absurdo. E o horário de, de pico. tempo, né? Sim. E aí, pô, agora você só liga o computador e tá trabalhando já. <coughs> Maravilha. É uma coisa que já sua geração já desfruta. E, e as vagas são assim, não? Cara, é híbrido? Beleza, pode ser. Mas se fosse 100% remoto, tô nessa, né? Uhum. É um é uma coisa e um lançamento muito bom que foi que foi, Sim, surgiu mutado, da pandemia. Estou mutado ainda? Mutou seu, eu... Telefone, seu microfone? Eu mutei para dar uma torcida aqui, mas ainda estou mutado? Sei, é por aqui. Tá me escutando agora? Ah tá tá, tá. Ah. De boas. Tá de boas. Es interesante el día de hoy que usted encuentra contenido gratuito, cara, tiene muchos profesores buenos aquí en Brasil, cara, que comparten sí. sus conocimientos, ¿no? Y también tiene los cursos de pago, como si fuese el Udemy, o Udemy como usted quiera hablar, ¿no? Eh, con 30 puntos, 25 puntos, usted consigue testar, ¿no? Pero hay un gran problema en su, de su generación, que es el inmediatismo. Sí. Eh, cualquiera puede pensar, ah, yo no tuve muchas suertes de estar en Cisco y ser después efectivado, ¿no? Pero un estagiario, y conocemos, tenemos amigos en común que entraron uhum. antes que usted, y no sean efectivados, ¿no? ¿Qué debería hacer un estagiario... ¿O qué comprendió usted que podría ser a diferencia para ser destacado? Né? Estamos hablando de dar más del 100% de lo que a gente a veces quiere. Né? Ah, fíjate hor horarios, que sea hasta las 5. Pero si tuviera oportunidad de aprender alguna cosa más cara, yo estaría 6, 7. Pero hay muchas personas que no pagan ese precio. Cuenta para a gente eso un poco. Sí, esa cultura ahí que creo que da para decir que... É... querer muito as coisas de imediato, essa cultura de imediatismo, ela é um problema, até porque diversas pessoas também utilizam desse, dessa falha e dessa cultura de imediatismo para enganar as pessoas também, como aquele discurso lá de é, ganhe 5 mil em 3 meses. Então, é, essa, essa vontade aí de ganhar tudo muito rápido acaba atrapalhando um pouco, você tem que realizar todo um processo de aprendizado e subir degrau por degrau sem pular nenhum, nenhuma etapa é, questão de estágio também para se destacar pô é, tem um projeto lá que o pessoal vai trabalhar um projeto que vai adquirir muito conhecimento mas ele é depois do seu horário de estágio F pô fica você vai aprender muito vai ter vai fazer o um network com, com o pessoal desse projeto né então você aproveitar desses, dessas essas oportunidades né porque nem sempre aparecem Y estagiario es para aprender, no es para ganar dinero, ¿no? Y uhum. muchas veces los profesionales que están ahí en la facultad, a veces son ahí nariz empinada, ¿no? No, yo no voy por 800 reales, no voy. más tú estás entrando en una baita una empresa, cara. Tiene una posibilidad sí. de, de crecer y, y siempre hay un precio a pagar, eso. Ningún que. Es, puede ser gente fuera de la curva, ¿no? Más lo normal es que pase todo ese proceso, ¿no? Esas etapas de la vida para que todo el mundo comienza que un por ejemplo, ¿no? Sí. ¿Por qué? No, porque las empresas, no muchas empresas dan oportunidades, ¿no? empresas empresas está con mucha demanda y e solo acepta funcionarios ya pleno o seniors, ¿no? Então... Sí. não deixa para lado essa essa, essa vaga de júnior às vezes muitas vezes, né? Uhum. Acaba meio que omitindo vaga júnior ou até não divulgando. Mas eu acho que o estágio é para aprender e você tem que adquirir o máximo de conhecimento no estágio, que é, o, é como se fosse uma segunda faculdade, né? O estágio, você vai na faculdade de manhã ou de noite, depois vai para o estágio, então é, são duas faculdades que você vai fazer, então usufruir do máximo do conhecimento do estágio sem ficar tipo pô vou embora agora já deu meu horário ou ah, o dinheiro é muito baixo então não nem vou mas é uma baita empresa e você está negando essa oportunidade essa incrível oportunidade de conta de salário então acho que essa, esses pequenos pensamentos aí eles podem atrapalhar também para desenvolver uma boa um, uma boa estrutura uma boa carreira né é porque você já vai Viendo la realidad, ¿no, cara, ni siempre usted va a trabajar en un horario comercial. Infelizmente, uh -huh. en esa área, cara, solo va a actuar cuando nadie trabaja Sí. Y, y entender eso, a veces es un poco complicado, ¿no? Ya cuando usted comienza a ver la realidad, cuando ve los cases ahí que es para dar o troubleshooting que tienen que pasar algunos clientes, usted para así, caraca. Isso quer dizer que eu, às vezes, não vou trabalhar em horário comercial, né? <laughs> Isso aqui vai passar do horário. Normal, é. Ainda mais lidando com pessoas de outros países, com TAC, né? Que você mesmo diz que é o, o suporte da Cisco, que pode ter gente da Índia, dos Estados Unidos. Então, você tem que estar preparado para todas essas situações, para todos esses essas possíveis acontecimentos aí. E não pode reclamar, né? Porque você. Tem que ver pelo lado do bom, tem que ver pelo lado que você está aprendendo muito, está aprendendo mão na massa ainda, hands-on. É... Além de você fazer o um network com as pessoas do projeto, buscar é, ajuda com outras pessoas, então, pô, não sei como é que desenvolve isso, mas tem um cara que, que, que é mestre nisso, então vou falar com ele, trocar uma ideia com ele, pedir ajuda, ele vai lembrar de você no futuro também. Tem toda essa Obviamente. questão, né? Cara, quem fala assim, né? Eu que mexi com marketing digital e eu acho que você adequa para toda para toda a carreira, sabe? Que não é visto, não é lembrado, né? Uhum. Infelizmente, Sim. é assim as coisas, né, cara? Você pode perder oportunidades gigantes de sua vida, mais porque não conhece a pessoa indicada, perde essa oportunidade, né? Sim. Porque sempre eh, Edson vai ter cargo de confiança, cara. Sempre. E você uhum. pode falar, achar que a pessoa. Eh, você sabe mais. Cara, mas se eu sei mais, como é que esse cara está aí? E às vezes. Então, nós... assim... Não é, não? Sim. essa Meio que essa frustração, né? De pô, como é que o cara está lá no topo, estou aqui embaixo. Ele deve ter. O cara provavelmente deve ter passado por pelo mesmo processo, pelo mesmos é, sofrimentos, pelas mesmas frustrações e é um processo, né? Tem altos e baixos, é uma montanha-russa feita de altos e baixos. Aí é, com certeza. E, e falando um pouco do conteúdo que encontramos na internet, quando você procura um conteúdo para adquirir um novo conhecimento, como filtrar, Edson? Todo isso que a gente vem falando, cara, em off, né? Que, ah, faz um curso aqui comigo e vai virar tu um super técnico, vai virar tu de júnior, vai virar em três meses, 40 horas, 60 horas de curso dele, de cara. Tu vai ser um, um baito técnico, né, cara? Tu vai ser uhum. o cara que vai cobrar 5K e com certificações, tu era é o cara, né? Ah, eu acho que, meu, é a primeira coisa que Pô, se eu conheço alguém que tá fazendo computação não cair nessa nesse papinho né essa nessa furada que eu não não existe isso ninguém ninguém estuda por dois dias e se torna um, um mestre numa numa área então o cara que é um mestre o cara que é muito bom na área ele se, pode ter certeza que ele se dedicou muito para aquilo muitos seriam anos décadas então não é da noite para o dia, de uma semana para outra. São anos de etapas, etapas, degraus, degraus, degraus. É somente correr atrás no perfil do cara no LinkedIn e tu ver aí quantos anos de carreira tem, né? O cara uhum. não está... No em, em segundo ano não está detonando, não, cara. Não está. O cara está tá, vendendo-te uma coisa que é irreal, brother. Sim, sim. Que é... É, é papo, né? É, infelizmente são... São ilusões que o pessoal fala. E, e... o imediatismo te faz cair Em essa. Em essa. Sim. Em essa. Em, essa <laughs> em esse fraude, vamos falar assim, né? Eu acho que até o um problema de, da área de computação, um grande problema é esse. Pô, a área de computação dá muito dinheiro em pouco tempo. Então, vamos, vamos para lá. E aí acaba se quebrando a cara, né? Várias vezes, porque tem que ver o esforço que é feito para chegar nessa, nesse, nesse patamar todo o esforço, todo o sacrifício que tem que ser feito para Acho que isso aí também se enquadra em todo lugar, toda, em todas as coisas que você deseja trabalhar. É, necessita de um, um sacrifício grande, um esforço muito grande para você chegar a alcançar um patamar alto, né? Quantos anos tem você já de estagiário aí na Cisco? Eu fiz seis, é, oito meses de estágio, e aí eu fui chamado para a equipe de canais que é uma, equipe, uma área lá da Cisco em outubro isso é uma oportunidade né Edson porque assim às vezes cara o cara pode ser bom mas a empresa não está efetivando nesse momento né e você vira para outra área e justo nessa área que tu tá indo cara abre uma vaga né acontece muito disso também em, em empresas grandes né Sim, sim, abrir outros outros é, caminhos, outras semificações, né? E aí, você já... É... Falando de Marcos, um, um grande abraço aí para meu amigo Marcos, que já também estou chamando para os episódios de Labs Hanson aqui em Rato Friends. E, cara, ele é uma pessoa... ele é um mentor para mim. Eu vejo ele como um mentor para vocês, os estagiários de Cisco, né, cara? Porque ele já ah, teve é? essa, essa caminhada, né? Seja, a, e essa é a minha pergunta, né? A importância, só de ter um mentor, cara? Você tinha reparado disso já ou não? Eu Mas... nunca tinha reparado da importância de ter um mentor. Até ter o Marcos, todo o pessoal de que deu um apoio absurdo pra gente e ainda continua dando apoio, né? Para todo mundo, para os estagiários lá. Então, é, eu não tinha essa noção, essa noção de peso de um mentor até ter um na prática, né? Então, tanta questão de é, guiar você em caminhos da área, guiar você na empresa, até parte mesmo de pessoal, né? Poder ajudar você em algum problema pessoal para sair daquele problema. Então acho que o mentor, ele falando aqui também exclusivamente do Marcos é é essencial. Acho que é, é muito importante, e é muito benéfico também, tanto para as duas partes, né? Tanto para, para a gente quanto para ele. Cara, porque aí na coisa que a gente não entende é que a gente não tem como saber tudo. Uhum. E aí está o detalhe de tu cultivar ou ter esse contato de, de amigos, né? De amizade, para poder ah, eu sei que o Lucas sabe isso, né? Ah, eu sei que o Gabriel sabe essa parada, vou chamar Ah, oh, Gabriel, como é? Então, uhum. e compartilhando conteúdo, né? conhecimentos, né? Sim. Nem sempre você vai saber tudo, mas juntando um pessoal tem um conhecimento grande. Então, pô, não sei de data center, vamos chamar o Lucas lá, que ele, ele sabe muito. Então, você tem que ter essa esse, essa, esse contato aí para você também saber como se virar em situações que você. Não tem controle, não essa, tem no tiene control, no tiene conocimiento. Con certeza, ¿no? Y e, e el día de hoy, con esa nueva red de contactos que usted tiene, eh, se comunica mucho, porque una cosa que las personas también eh, no, no dan importancia a ese contacto de siempre estar ahí ligado, ¿no? O sea, siempre tener una amistad, vamos a hablar así, ¿no? Sí. Eh, es, es importante demais ¿no? sim é, tanto é que pô é, o pessoal que entrou comigo os estagiários que entraram comigo na juntos a gente tem uma um, a gente estabeleceu uma amizade a gente chegou a jogar junto videogame então é bom manter essa amizade o Lucas o João e o Gabriel que foram os meninos que entraram comigo pô o pessoal absurdo também conhece muito de tudo assim é, e aí também estabelecer essa amizade para para poder ter esse vínculo, né? poder conseguir trocar ideias frequentemente, tirar dúvidas, não ficar só nessa nesse, bem centrado só em, em, em área profissional, né? na parte do trabalho, você ter esse, essa questão de amizade um pouco também, para ter uma descontraída, para não ficar aquele clima muito pesado só de trabalho. Com certeza. Quando você adquire um novo conhecimento, como faz para nós perder pouco nesse, nessa nova adquisição de conhecimento o que, que fatores são importantes na hora de estudar? Pelo menos para mim o que que funciona é você estudar um conteúdo, de que, estudar todo esse conteúdo e, e praticar ele, fazer exercícios, fazer, é, por exemplo, questão de redes, fazer bastante laboratórios. Então você ficar treinando todo esse conhecimento que você adquiriu teoricamente você aplicar todos eles na prática diversas vezes para meio que penetrar na sua cabeça você ficar é, ficar tão tão cansado né você fica tão cansado que você fica você lembra assim sem querer né você fica Maravilhar na palha mesmo né? sim e isso somente te dá a repetição né sim Cara, usted falou una cosa bien bacana de laboratorios y yo veo eh, el Packet Tracer, ¿no? El Packet Tracer es una herramienta cara para nivel CCNA más que suficiente. Usted que está comenzando como estallar y no está teniendo una renda alta, o usted que está como junior né, y no tiene la posibilidad de poder comprar un, una máquina para poder correr un IV da vida, un. Sim. Pinelab, então, cara, não desvalorize essa ferramenta que ajuda muito, né? Você que está dentro daí, conta um pouco aí sua experiência. Sim. Então, eu, eu... Não é necessário, né, pelo menos no âmbito de CCNA, ter todo um servidor, uma virtualização, por exemplo, IVNG, não, não é necessário pelo menos para ter essa certificação CCNA... Packet Tracer já é um, um ótimo, mais que suficiente, né? Você consegue utilizar usa o free de diversas funcionalidades do Packet Tracer no para os seus estudos, né? E bom, acho que acho que é isso, né? O Packet Tracer ele vai auxiliar bastante você na sua toda a sua jornada de estudos é, e é um, bom, é um bom material de estudo também para você poder pôr em prática né todo aquele conhecimento que você estudou teoricamente investimento se a pessoa tiver um pouco de dinheiro em que você que recomendaria ele investir para a aquisição de, de conhecimentos um conhecimento em geral acho que é, cursos cursos vídeos pagos né é, questão de banco de exercícios também, acho que aqueles bancos de exercícios que algumas vezes são exclusivos, que só são pagos, né, acho que são bem úteis, vão, vão fazer trazer resultados para vocês em, em um longo prazo ou médio prazo mesmo. É, investir em, em conhecimento, né acho que, pelo menos eu acredito que, nunca é, é, nunca é muito se você for investir em educação, né, que aí depois você vai ter um retorno bem maior lá na frente. O todo esse investimento de educação é um investimento a longo prazo, dá para assimilar. Mas muitos poderiam perguntar, Lucas, que cara, você é um menino que nunca descansou. Você conheceu a zona de conforto, cara? Sabe o que é a zona de conforto? Ah, tem, meu, existe zona de conforto, mas para querer descobrir sempre, estudar sempre, estacar é você tem que toda hora estar tá fora da zona de conforto, não tem que estar tá toda hora passando por desafios, estudando coisas novas, passando por pelos famosos perrengues, né, que a gente fala. Então, passando por dificuldades que é assim que você aprende, né? Você não sabe de alguma coisa, você vai lá pesquisa, tenta descobrir com toda a força lá e aí quando você descobre é uma dá uma satisfação né então essa é, toda essa essa busca pelo conhecimento pela, pela dúvida é, acho que auxilia né e também te tira dessa zona de conforto para você agir proativamente como você estava falando agora que está com todo os profissionais às vezes você fala assim: Caraca, estou eu, como pinto no lixo, né? Aqui posso pegar todas as informações que eu quero e de graça, né? Uhum. Mas para aquelas pessoas que estão. Porque não todo mundo tem a possibilidade de fazer uma faculdade e o mercado de hoje, cara, tem uma exigência e uma carência de profissionais, né? Então, você acha que é válido também ir diretamente para uma certificação, ou seja, eu estudar direto para a CCNA e já procurar sem ter faculdade um, um um emprego como junior estagiário com uma certificação. Eu acho que mesmo não tendo boas condições, né, para por exemplo manter uma faculdade eu acho que cursos de cursos gratuitos, diversos cursos gratuitos são disponibilizados para você, por exemplo, tirar uma certificação, como o próprio CCNA é, até, Foi até um, um material que usei gratuito, que foi é, é um material em inglês, mas eu achei muito bom. Acredito que o, os meninos que entraram comigo no estágio também utilizaram, que é o não sei se você conhece o Jeremy It Lab. Foi um grande um grande marco assim, um grande uma grande auxílio para todos nós, né, passar nessa certificação e é um curso totalmente gratuito, tem no YouTube, é uma playlist aberta, qualquer um pode acessar e entender e também tem diversos outros materiais gratuitos, como o próprio Cisco NetAcad, é, que providencia também materiais do próprio CCNA, alguns cursos da Udemy que são de graça, né, então caso não tenha condições de, né, por exemplo, manter uma faculdade, acho que tentar correr atrás de uma certificação pode ser um caminho válido, mas o problema é que sem uma faculdade você não tem a oportunidade de ingressar em estágios, né, porque estágios você tem que estar tá vinculado a uma universidade, então você pode ter essa limitação, mas não é o fim do mundo, você tem caminhos para conseguir. A porta fica mais estreita, mas não fechada, né? Sim. Eu, eu não sei se você também conhece a David Bombao. Sí, diversas dudas. Él también tiene en Ayúdeme de vez en cuando libera también su curso de CNA. ¿no? Sí, sí. Gratuito, ¿no? Cara, aquí no sé si usted conoce, cara eh, Leonardo Hurtado, grande abrazo maestro. Eh, es una de las personas también que tiene un contenido en CCNA gratuito, porque, cara. Que no sé, no sé cuántas horas tiene ahí y él es. um das grandes, né, que tem muita gente boa para. E, uhum. meu amigo, eu acredito que compartilhar conhecimento faça com que você queira novos soft skills para que você tenha que ter, né? Uhum. É, tanto essa questão de criar conteúdo, compartilhar material, ajuda tanto até você mesmo, né? Por mais que você entenda. É, Profundamente dos assuntos né, que você vai divulgar, eu acho que ajuda na sua soft skills, em questão de você poder falar. Tanto é que até, era até um problema bem péssimo meu de poder é, comunicar com as pessoas, ter essa, é, perder essa vergonha de falar com pessoas. Então, acho que ajuda também nessa parte de falar, conversar com as pessoas, ter essa, esse dinamismo aí todo. Tudo bem? É, aqui na pergunta Lucas, né? não sei se consegues ler aí na tela. Eu olhei um pouquinho, deixa eu ver aqui no comentário. Uh, quais são as pessoas que ele que eu lembro e eu sigo no LinkedIn, e no YouTube? Lucas, tem várias. Eu se eu fosse falar aqui uma por uma eu ia ficar um tempo o dia inteiro aqui. Mas em questão técnica assim, LinkedIn é tem várias pessoas bem legais. que Você pode seguir, tanto é mesmo o Jeremy IT Lab, que foi um grande, uma grande ajuda para mim e para meu, os meus amigos lá do estágio, para passar no CCNA, que ele dá um curso completo, completinho de toda essa certificação da Cisco. Tem também um pessoal que trabalha na própria Cisco, que, se eu ver aqui, eu acho que ela, ela é lá dos Estados Unidos que se chama Alexis Bertold, não lembro o nome exato dela, ela é uma SI, uma System Engineer lá da Cisco, ela também é muito... Ela é, é, também é, dá bastante dicas, né? Tem também o David Bombal, que o próprio Tomitin citou aí. Alexis Berthold, né? É uma... Deixa eu ver aqui. Ele compartilha. É, yeah, Alexis Berth, Bertholf yeah, acho que. É. Estou tô colocando aí nos comentários. Sim. Vou é aproveitar é. aí e colocar aí da David. Cara, mas aí é, tem muita gente que compartilha links, né? Ele é. Porque ele também compartilhou muitos links aí, em Alexis. Procura aí, Lucas. Ele compartilhou muita gente aí que, que tem cursos gratuitos, aliás. Em questão de língua, é, é, curso de português tem o David, o Gustavo Calau, que meu, Calau, tira... meu grande amigo. Um grande abraço também, Calau. É Paulo, ajuda ba mas ele bastante. ele sempre dá, dá uma... Ele tem uma pegada aí com muito com anime, né? É interessante sim, sim, a é. dele, né? Ele dá essa descontraída no, nos conteúdos que ele cria, então acho que ajuda bastante também. Porque são conteúdos extensos, então pode cansar um pouco, ele dá essa, essa, Ele faz essa graça aí para também prender a sua atenção. Então. Isso? Pode, pode falar aí. E CCNA, Edson, ele vai. Cara, cada vez la tecnología va dando unos pasos que mi amigo parece que ese CNEA va creciendo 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 uhum. porque antes del, del Covid la programabilidad y no era mucho falada ¿no? Así la seguridad, slow no era una cosa que está en la boca en los días de de hoy de todo el mundo ¿no? sí É, e com a pandemia essa questão de redes ficou muito importante né porque todas essas notícias atuais com diversos ataques hackers é, questão de infraestrutura é falhando é, grandes grandes empresas tendo seus dados vazados ou corrompidos então essa parte de redes ela se tornou uma área bem interessante pós pandemia com todos esses acontecimentos que que é, que as empresas passavam né então, acho que a Podembe deu uma alavancada né, nessa questão uhum. do CNA. E o bom também é que ele não é estagnado, ele não para, ele sempre recebe atualizações. A prova ela recebe atualizações, então ela sempre se mantém atualizada para condizer às necessidades do, do dia a dia, né? Pode contar nossa trilhada e como obtive aí a certificação, você? A certificação foi um, foi um processo bem legal de, de passar, por mais que seja é, bastante estudo, bem denso, foi um processo legal, até porque eu estava estudando com outra com o um pessoal lá que eu citei aí, os meus amigos do estágio, o Lucas, o João e o Gabriel, a gente estudou junto, então acho que um dos pontos legais aí para você é fazer, é estudar com pessoas que estão querendo também tirar o certificado de CNA, porque... Cria Motivação, esse, né, cara? E esse vínculo também de trocar ideia. Pô, não entendi isso aqui direito. Não, aí o outro é pode sabe. ter entendido, ele te explica. Então, cria essa, essa conexão aí com o pessoal, né? E... Acho que... é mais leve, né, cara? A trilhada é mais leve Sim. assim, né? Então... Não fica aquele, aquele ambiente monótono, só você tá estudando lá, para, quietinho. Você tem uma, o pessoal trocando ideia, conversando, rindo, então... Dá essa leveza no ambiente, parece que estudar se torna menos é, cansativo e passa mais rápido também. Tanto é que a gente foi estudando e, pô, do nada, não do nada assim, mas passou o tempo rapidinho e todo mundo já estava certificado. Então, foi um tempo muito rápido aí, mas foi bastante dedicação, é, pra, é, estudar diversas horas. Mas aí também sempre ter noção do seu limite, né? Porque. Acredito que uma hora seu cérebro só não consegue absorver mais informação, então espera, respira, vai para outro dia, continue estudando, não consegue mais, aí vai para outro dia. Você não está concorrendo com ninguém, né, Enzo? Né? Você está fazendo sua própria história, né? Então Sim. aí não não cabe ou não tem como fazer comparações, né? Às vezes ficamos muito querendo comparar, né? Porque cada um tem sua própria realidade na vida, né? Você ser ah, nossa solteirinha, massa, né? Ter preocupações, filhos e todas essas coisas, né? E, e tem muitos profissionais que estão em outra etapa da sua vida e às vezes se cobram muito, né? Uhum. Essa questão toda de se cobrar, eu acho que... É, não é uma competição, como você mesmo disse, é uma é um progresso que só você só você está envolvido, é o progresso da sua vida, e então, resta saber isso, você vai querer compartilhar esse progresso com as pessoas, estudar junto. É tudo um ambiente de cooperação, não de rivalidade. Tanto é até que quando a gente foi marcar a prova lá, eu e o pessoal, a gente marcou em dias diferentes e aí acabou sobrando eu e o Lucas para fazer a prova. O pessoal incentivando a gente ao máximo. Aí sobrou só o Lucas, aí a gente começou a dar o maior gás para ele, porque ele Pô, a pressão de todo mundo ter passado e ele tá tendo que fazer a prova ainda, é dá uma balançada na emoção aí, no emocional. E a gente lá tudo incentivando ele, falando para ele fazer força. Mas faz parte, né, Lucas, do um processo, né? E sempre vai uhum. ser assim, né, cara? É melhor aprender esse, logo que, que tá está sofrendo mais na frente, né? Sim, sim. Também é, tranquilizar as pessoas. É, por exemplo mesmo nessa no próximo na etapa de fazer a prova a gente conversou trocou bastante ideia fez bastante exercício junto né que só ajuda né também a a conseguir né obter todos os certificados as pessoas sempre vão ter travas né todo mundo passa por um trabalhamento na vida né e, e ter um círculo de amizade mucha energía positiva definitivamente hace llevar un proceso más eh, leve mismo ¿no? sin esa, toda esa cobranza cuál se haya de todo ese contenido de ese CNA que le costó o tuve mayor dificultad de entender Pelo menos para mim, o conteúdo mais difícil de entender do CCNA foi QoS, Quality of Service. Foi um assunto bem, bem difícil, pelo menos para mim, mas eu acho que... Um assunto Cara, é cobrado no um CCNA? Não sabia disso, Algum, não. Algumas coisas sim. A gente chegou a estudar um pouquinho o QoS, que é, mas é um processo... Conteúdo, como conteúdo, como conhecimento mesmo, nem nada aprofundado, não. Não, era só um tópico ali, mas é... Pô, a gente queria entender é, tudo, né? Cara, aí, entender é um... todo. Caraca, brother, tu vai gastar um tempo. Sim, sim. É, aí vai, varia da, do tempo né, que você tem disponível, é, dedicação aí também, o tanto de dedicação que você tem que fazer para você alcançar os seus objetivos, né? E aí? <laughs> Ah, tem uma frase que eu gosto muito, tanto é que até tenho até vontade de tatuar, né, um dia aí, que é uma frase em japonês que chama que fala Itigo Itie, que é traduzindo assim, é uma, uma vez o um encontro, né, traduzindo adapta, adaptando assim ao, ao português. Mas é, o significado dela é que você tem, se você tem uma oportunidade, você tem que aproveitar ela, que ela pode se tornar só uma, ela pode ser só uma, então você não pode deixar passar nenhuma oportunidade que vem à sua vida, porque às vezes ela é uma oportunidade única que você nunca mais pode tê-la. Mas a gente pode construir também, Nedson, né, oportunidades. Sim, eu sim. Também, eu acredito também nisso, né? Uhum. Às vezes não tem como você. Elevar sus conocimientos sin pagar el precio, ¿no? Claro, sí. Por ejemplo, yo, yo mostré para vos un contenido que estaba haciendo, ¿eh? ¿no? Acho que tengo como tres semanas haciendo ese contenido cara, que ya publiqué, ¿no? Felizmente, uh -huh. de, cara, esas veces. De, caraca, ¿cómo explicar una cosa para llevarlo lo más simple posible, ¿no? Para entender, no? Uh -huh. Es una cosa que a gente. Aprende, cara, porque tú relee y lee, y no, así no puede ser más, puede ser más simple, usted va tirando lo más complicado y va levando más, mas ahí está el ganho, ¿eh? ¿no? A veces uh -huh. en esa repetición, ven o ganho gigante, ¿eh? ¿no? La pregunta sí. también qué faría sería así: ¿hasta dónde quieres llegar hoy, ¿eh? ¿no? La famosa frase de Microsoft que siempre me dejado grabado, ¿no? É, é, em português seria mais ou menos assim tradução né até onde queres chegar hoje né? uhum. Eu, acredito... é outro dia pô. Uhum. É... a questão da prática leva perfeição né essa frase bem conhecida aí então você tem que fazer toda a prática para você alcançar o seu objetivo não adianta você ficar aí relaxado e querer resultado lá no futuro então você tem que ter sacrifícios você tem que fazer as práticas para você ter um resultado bom né nela na frente e, e cara, é, aqui fico lembrar, Lucas aí minha personal não esqueçam de, de, de curtir o canal e inscrever-se antes não falava muito disso, né mas eu vejo que você sabe como é as métricas né como é que trabalha o YouTube né e, e interessante é que este conteúdo chega a muitas pessoas né e que possam aproveitar de sus conocimientos compartidos en esta noche, ¿no? Gracias a eh, Luca, por recordar. Llega el día de hacer la prueba. ¿Qué hacer? Porque un sabe, cara, cuando hace una prueba, yo fui cerrado eso, y yo podría mejorar para la próxima y no hacer eso y eso, ¿no? Si tú tendría que dar unas dicas para ese examen de certificación, ¿cuál sería? Yo creo que Pré-prova, assim, um pouquinho antes de prova, você tem que abaixar um pouco a carga, que tudo que. todo o estudo que você. todo o estudo que você fez, todo o processo que você construiu, você, você fez nos tempos passados, nos dias que você estudou, se dedicou. Então, acho que um, uns, um dia antes da prova, algumas horas, acho que não é bom, acho que não é, não é ter saudável. Você começar a estudar muito, ficar neurado na na prova porque pode, isso daí pode até atrapalhar você no final você dá um branco de uma de um assunto esquecer então no, antes da prova você ficar calmo até um isso aí até eu levo desde desde escola então você ficar calmo antes de fazer a prova pensar menos né tentar esquecer pelo menos um pouquinho antes da prova porque todo o que você tinha que estudar você estudou você tem o conhecimento você tem aquilo que você você tem noção do que você estudou, você tem o conhecimento, você, você sabe. O único o problema principal acho que na prova na hora é o emocional, é o psicológico. Então, é o psicológico de que te derruba na hora da prova. Então você tem que se controlar, ter um ter essa, esse controle aí para poder realizar a prova. E na hora, meu, você você, tá, você vai fazer o seu melhor, você vai dar o seu melhor que você estudou, então não precisa ficar preocupado. Acho que é só você se fazer e. Porque você tem noção de que você estudou muito, você está tá ali porque você estudou, então acho que é só você é, confiar em você mesmo, né? O, a conclusão. É, hey, e yeah, a pesquisa. Oh... Não aprovar não é cair no mundo, né, cara? Não aprovar uhum. é parte de um processo, porque você pode ter conhecimento do conteúdo, cara, mas fazer uma prova é muito diferente a que você sentar-se e estudar e compreender toda, é, todo o conceito que está estudando, né? Su rede, é, Python e por aí vai, né? Sim. A gente não é preparado ou não está preparado para um tipo de exame, porque o emocional mexe, né? Mas, o dia de hoje, você encontra como para todo simulados, né, cara? que acha você dos famosos dumps? Eu acho que, sinceramente, eu acho que os dumps, eles... Você não vai conseguir se envolver, é, você, tipo, você pode ver os dumps, mas... Você não vai conseguir usufruir dele se você não tiver conhecimento. Então, por exemplo, você vê um dump, por exemplo, de uma tabela de roteamento. Beleza, tem a resposta lá, mas o que, que significa aquilo? O que, que significa toda aquela descrição que ele fez? Então, acho que não vai servir para nada se você não tem um conhecimento. Então, você tem que estudar para você poder entender, né? Então, e você estudando e entendendo, você consegue fazer qualquer coisa. Né? Cara, por quê? Piensa tú, Edson, decorar 200, 300, 400 cuestiones. Cara, ¿yo? ¿Yo nunca? <laughs> é, é, cara, es una cosa así. Cara, es absurdo, brother. Yo no conseguiría. Yo ya hice, por ejemplo, el último examen que yo hice fue de sd 1 La primera uh -huh. desapunté. Y e, e, e estas nuevas tecnologías, uh -huh ya requieren ya otras habilidades, ¿no? Ya requiere también ya un equipamiento ya que possa rodar, ya máquinas más más robustas, ¿no? Entonces ahí ya usted requiere una máquina más potente para hacer cine. Y si usted no practica, porque es ya mucho guíe, ¿no? Muy toguíes. Usted ve ahora el día de hoy ya con esto del SDN, los controladores ya son parte de nuestro su día a día y é muita pouca linha de comando que a gente utiliza, né, e se você é, não utiliza de close, por exemplo, para fazer essas práticas aí, cara, na hora que tu vai, meu amigo, tu vai vai falhar, com certeza. E vai eu, fazer feio. E, e eu, cara, eu desapontei a primeira e eu remarquei para a semana seguinte, né, e tive uma mudança de questões, cara. Y e ahí va mi dica, né? ¿no? No deje la última hora para recertificarse, ¿no? Cara, yo hice eh, faltando tres semanas para... Porque yo como emprendí, yo así que no iba a entrar nuevamente en área de redes, ¿no? Entonces, fale, nada, ah, yo voy a dejar vencer, ¿no? Sí. Si e no está actuando, solo que llegó el COVID y e detonó mi, mi negocio, ¿no? Entonces, ahora, tengo que correr atrás y e ahí la última hora, ¿no? O dia de hoje também tem os famosos créditos educativos, né, cara? Que é a Cisco é né? os continuous, Edu... continuous education credits, alguma coisa assim. E esses créditos vocês obtêm, é, levando cursos, né, da Cisco, tecnologias, ou até mesmo agnósticos, né, por exemplo, roteamento, BGP, SPF, tudo isso, SD-WAN. E tem esse outro método para você recertificar, né? Tanto se como una una economía, es... ¿no, Edson? Às veces a veces la persona dice, ah, no tengo dinero para certificarme, el empresario no... O la empresa, empresa que me contrató no quiere pagar mis certificados. Claro, a veces gente llora mucho, ¿no? Y no corre atrás de, de esas de esas informaciones, ¿no? Y e por medio de este podcast a gente también llega a compartir esa, esas informaciones para ustedes, ¿no? Así que usted obtiene Certificação qualquer, CNA, CNP, CCE, você pode correr atrás desses créditos. Sim. Eu não lembro o nome, cara, verdade, é, são CE, né? Créditos. É, é CE, credits. Né? Uhum. Então, é, Há diferentes caminhos para chegar a, a uma solução, né? Uhum. Não, agora, não só você precisa fazer a prova de novo, né, para renovar a sua prova, você pode ver cursos, né, aprender mais e ainda se recertificar. Então, cara, se você não são 30 créditos só, cara. Sim, um curso aí de acho que 20 horas já já é. mata a recertifica. Além fácil, de se aprender, fácil. por exemplo, uma nova tecnologia, né, que dá esses créditos. Cara, qual é a relevância que tem a certificação no mercado para você? Eu acho que, sendo é, bem sincero aqui, acho que é bem importante o certificado. Pensar mais vez... que é um título. É, mais que um título, porque isso prova para todo mundo que está vendo que você tem conhecimento daquilo e não há nada que possa falar o contrário. Né? Então você pode ter até o conhecimento sem uma certificação, né? Você pode ter, por exemplo, conhecimento de firewall sem ter os patchs de firewall mas eu acho que sem, com a certificação você nem precisa provar para a pessoa, né, você tem o papel tá aqui, ó eu, eu sei disso porque eu consegui passar aqui então acho que ele, é, é ele uma... abre a porta para possibilidades e opções de poder postular, né, a novas uhum. vagas né? dá uma, uma infinidade de portas abertas, né, então é, é, uma, é uma, uma anotação muito grande aí para você todo mercado todo mercado de trabalho brother tirou o certificado né você também acha que foi parte importante para ser contratado ou você obtive a certificação depois como que foi isso eu obtive a certificação antes de ser efetivado eu acabei certificando junto com o pessoal e eu então acredito que não foi um, um diferencial Até porque todo mundo tinha então a gente estava disputando igualmente é, a, a vaga mas eu acho que eu não eu sinceramente não sei como que foi decidido porque o pessoal lá é muito bom todo mundo é absurdo no que no seu tema é, manja muito então, eu, acho, eu, não, eu sinceramente não sei qual que foi o próximo... Vou lá a, a língua de Marcos depois. <laughs> tem que perguntar para o Marcos, né? Porque, sinceramente, eu não, não faço ideia, né? Que, pô, o pessoal lá é, é, é fera demais no assunto. Hein? Você que há muitas pessoas que entram em famoso síndrome do impostor, né? Cara, uhum. Você acha que foi muito rápido, o conquistado, você acha que foi um processo muito longo? Eu acho que o começo... Ou mais que longo, mais que longo cara, é adquirir um novos conhecimentos, né? Para demonstrar que você está apto né, para novas oportunidades, né? Eu acho que, não, não sei se o, o pessoal que entrou comigo no estágio compartilha desse mesmo sentimento, mas pelo menos no começo você acaba achando que você. É, você acaba tendo essa síndrome, né, de impostor, achando que você não entende, porque, pô, você chega lá, diversas pessoas explicando um monte de coisa, parecendo que tá falando em grego, você não entendendo nada, você acaba, pô, falando, vixe, não. Pô, o que eu tô fazendo aqui, né? Não, não tô entendendo nada que eles estão falando, você chega lá. Tem alguém falando de sd lá atropelando você, falando de firewall, não entender nada. Mas aí todo mundo tem um tempo, né? Então, estudar, fazer todo o conhecimento. E agora a gente vê que pô, não é impossível. Que, que A gente consegue entender, por exemplo, um papo já de SD1, um papo de, de segurança, né? Então, é, tudo é questão de tempo para você se adaptar, estudar, para poder chegar um dia. É, se, é, se, se Deus quiser, aí nesse, nessa, nesse estágio master, aí né, é, mas você já reparou que, cara, sem sacrifício não tem, não tem a falar assim, recompensa, né? Sim, é bem, é bem verdade essa frase, porque você tem que, tem que sacrificar algo para você ganhar. Então, é, acredito que na, você não consegue obter nada sem fazer um sacrifício na sua vida, por mais que mínimo que seja, você tem que abdicar de alguma coisa, de alguma coisa que você gosta para poder obter resultados no futuro, então é, acho que é uma relação de troca, né, você troca por exemplo, algo que você gosta por, por um negócio que vai te fazer algo bom no futuro é... Oi, vamos ao final de semana na festa que temos na festa aí não cara eu vou ter que é. porque na segunda feira vou ter que falar de isso e entender de isso né sim já já fiz já na época acho que um, um mês antes do CNA que eu estava bem bem focado tava quase explodindo assim de estudar antisocial chegava no final total. total chegava final de semana pô vamos sair não pô tô, tô na reta final aqui de estudar por uma certificação que eu quero e é importante para mim. Então, você tem que fazer sacrifício, né? Porque, por exemplo, agora que a gente tirou, que eu, por exemplo, tirei já, é, pô, você olha lá para trás e fala, pô, valeu a pena eu ter deixado de ir naquele, naquele rolê, e agora, ó, tô deixado de ir naquele cinema, de ir naquele bar, mas agora, ó, a recompensa, né? O, o tamanho da recompensa que tive abdicando de algumas coisas. Mas são muitas pessoas talvez se perguntem, cara. E... Você não teve um descanso? Você foi muito. Como é que você cuida da sua saúde mental, cara? Então, é, eu confesso que na reta final do CCNA eu, eu dei uma extrapolada assim. Acho que <laughs> não só eu, mas o pessoal um, deu uma. Um, bur, um, um, um mini burnout. Qual é? Foi um, uma prévia aí, uma demo de burnout. Que a gente teve aí. Porque, mas acho que é, depois é, é bom controlar, né? Ter esse, tanto é que depois da, do CCNA a gente teve um período bem baixo aí, porque para descansar e tal, o Lucas faz até uma gracinha. A gente aí nunca que... pode. É como, um, como um atleta, né, cara? Nunca vai estar no topo, cara. Tu precisa dar uhum. um uma descansada rapido, você precisa né? ter o equilíbrio né Porque senão um burnout aos 30 e você não consegue fazer mais nada então e aí que que adiantou você se matar no começo e agora você não pode fazer mais nada então acho que é muito importante ter essa esse equilíbrio né pô é ter um horário lá por exemplo é, você tem um horário lá que é para você reservar para você fazer as coisas que você gosta pô tem que reservar esse horário alguma algum tempo aí para você não ter essa, essa explosão, aí, ter esse, esse esgotamento total da sua mente, né? Acho que é muito importante ter essa esse como eu tinha dito lá no começo o work life balance, né? É. Em seu caso, né? A família e os estudos, como como equilibra isso? Eu acho que é, você tem que ter um planejamento, né? Tem que ter um, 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 pelo menos um, algum roteiro, um tipo de roteiro, né? Porque um roadmap, aí você já. é um roadmap que aí você tem noção do, de até onde você pode ir da aqui aqui momento, que hora você está extrapolando já, pô, tô tô ficando maluco aqui, vamos dar uma descansada. Mas eu, então, chega uma hora que você não você acha que está estudando, mas não está entendendo nada, cara. Chega, é, chega uma hora que você só tá passando o olho assim nas palavras e ah, não tá. Você tá querendo entrar. avançar todo o conteúdo, mas não tá aprendendo nada, cara. E aí, você vai no outro dia seguinte, que que eu nem não lembro o que que eu estudei. Porque se o cérebro não tá aguentando mais processar aquela, aquela massa de informação. E aí tem esse equilíbrio, né? Pô, não tô conseguindo mais. E aí, a mais... frustração também, <coughs> Edson, né? Sim. Porque você acha você... que estudou, mas não estudou, pô. Sei lá, estudou de 16 horas. Só que você só lembra das quatro primeiras horas. Você esgotou e não valeu a pena. E aí tem essa questão da frustração que você falou. Então, você vê que tá começando a dar aquela é, cansada. Tá começando a ficar exausto. Pô, para. Dá um tempo. Vai fazer alguma coisa. Volta depois, né? Por mais que seja. Porque você tem que ter esse, esse equilíbrio, né? Tanto é que o Marcos aí, que durante o estágio, fala assim que... Pô, dá uma, calma aí, Você... A gente tinha alguns dias que ficava lá no escritório até não, altas é horas. Pô, é percibível, pô. É uma coisa hum. que tu fala assim, cara. Tu, é, não é televisão ah, não é, não é, não é não. É, de sempre, não. É bom ter ah, é é hum. essa amizade, né, cara? Que eles chegam nisso, né? Sim, sim. É bom ter. Porque senão você, você esgota, você acaba não aguentando toda a carga muito cedo, né? Por exemplo, nos 30 anos você não aguenta mais. Processar nenhuma informação, estudar nada, por causa desse esgotamento que você fez no começo. Mas. Quando vai desacelerar um pouco, você acha? Em é então, Nesse timing que você está fazendo agora. Então, é, agora, período de festas, eu dei uma desacelerada, porque é um, é um momento mais. mais é, exclusivo, assim, para você comemorar, né? Mas eu acho que. Períodos bons para você fazer descanso é você, é, é você mesmo se, se autodiagnosticar, né? E falar, putz, não, não tô conseguindo mais estudar do jeito que eu tava estudando antes, eu acho que tem algum problema. Exato, boa, boa. É profissionais, cara, né? E às vezes aí é um tabu de ir a visitar um profissional, né? Um psicólogo, Sim. um psiquiatra, né? E não é porque você tá ficando maluco no cara, porque realmente sabe. Está tá atravessando Sim. por um estresse gigante, né? Que bom, que bom. É, então... fala isso. E aí você, pô, você falando, ah, psiquiatra é coisa de maluco, só doido da cabeça, não é. Eu até recomendo todo mundo fazer, que houve já, é muito bom. Porque você tem que ter esse, esse equilíbrio, né? Você, você tem que ter toda essa noção, você tem que falar, putz, não tô. Meu, tô ficando ruim, não tô conseguindo mais usar minha mente como eu tava usando, vamos parar e procurar um profissional, né? Então bom. é importante ter essa noção de, até, do limite né, da sua mente é interessante que você sente, né, cara? Você sente dessa situação, né? Então, eu também sou desse pensamento, né? E tanto é assim, cara, que os grandes países eh, desarrollados já têm dentro de su, de su padrão fazer esse tipo de atividades, né, com o psicólogo, conversar. Porque sim, sim. o dia de hoje eu acho que é mais fácil pegar uma depressão. Bornaut, eh? que, que no se veía antes, né, cara? Las redes sociales nos hacen vivir eh, de maravillas, más estamos llevando una vida miserenta, ¿no, Disculpa la Sim. situación pero no es así la vida, cara. la vida es difícil mismo, por ahora. No es fácil, no. Pero hay sus momentos bons pero... Con precisa... certeza, pero si tú ya estás en la onda de lo difícil, va a estar más leve, pô. Sim. agora se tu quer levar a vida fácil vai a cada hora vai ser difícil para você é, é que até aqui até própria OMS né declarou né que a depressão é a doença do desse século né? então a gente pode ver que está afetando diversas pessoas por essa essa, essa necessidade refreável de ficar toda hora mostrar né precisa... cara dem, é. cara isso é uma cobrança que ninguém está cobrando para você Uhum. Né? É o seu aí, tempo, não... você tem que ir no seu tempo é... Ai, Esta semana eu estava pensando assim, cara A tecnologia tem um preço beleza, né? fiz soluções que a transferência de um pacote Seja mais rápida, seja com menos custo Mas do lado humano, cara como é que a tecnologia do lado humano você acha que está ajudando a gente? A tecnologia, ela ajuda bastante a gente em diversos pontos, como parte de chamadas, né? simples chamadas, que é ter contato com parentes, famílias e amigos distantes, né? então é, isso daí é uma, uma ótima ajuda, a questão de inteligência para pessoas mais idosas, ter aqueles robôs automáticos, também acho que é um grande passo assim então dependendo do jeito que você utilizar a tecnologia ela pode ser um grande aliado aí para você no dia a dia na sua vida né é porque muita pessoas chegou ChatGPT democratizou aí a inteligência artificial e muita pessoas caraca, ah, acabou de ficar desempregado né já fica aí uhum. estressado já né cara é uma uhum. ferramenta que chegou para ajudar você não para não Sim, é uma ferramenta de auxílio, não de substituição. Então, tem que ter essa noção. Você tem que saber utilizar né? as, a tecnologia ao seu favor e não contra você. É, com certeza, né? Uhum. Lucas, 20 anos, cara, uma surpresa. E novamente parabenizar por todas essas conquistas suas, né? Aonde você se vê aqui há três anos? Daqui a três anos é, pelo menos, gostaria de estar na Cisco, gostaria de permanecer na Cisco e construir uma boa carreira, uma ótima carreira lá. É, um, acho que é um tem um desejo pessoal meu é. Sempre gostei de ver o pessoal pô, lá da Cisco, ver o pessoal mais sênior assim, viajando para todo lugar. Acho que é muito legal essa parte aí de. Poder, Você veio como palestrante? É, ainda não. Ainda não. Mas isso é um, algo a futuro ou não? Sim, eu chego a dar, pelo menos agora, na área de canais, como, como efetivado. Tem algumas palestras que eu já consigo dar, como, por exemplo, Umbrella acho que você conhece Umbrella Studio, que é a solução de segurança, a parte de Merak. Também. Mas isso é somente para partners de Cisco ou é aberto. So, geralmente é só, isso é só para partners, mas tem eventos também que são abertos, como o próprio Quintas 15, que é um projeto da Cisco, que são, claro, é um evento, a, né, aberto. A Gabriela Godoy aí, como comissão manager, né? Ah, que bom! O Quintas 15, que é um ótimo ponto aí para você começar claro. a entender de uhum. soluções. Muito conteúdo bom aí. E muita e gente gratuito, boa. Né? Uhum. Demais! Então, é... Você pode ter acesso a esses conteúdos, né? Também conteúdos gratuitos que o próprio NETACAD distribui, que é para conhecimento, né? Então, a Cisco mesmo disponibiliza vários métodos de você ter o seu aprendizado aprimorado. A se né? Uhum. Cara, não vamos negar que a tecnologia de hoje, não sei se. puede ser la media de dos años, va mudando. Uhum. Y eso no se veía mucho antes, ¿no? Antes de la pandemia, cara, yo creo que las cosas estaban divagando El día de hoy, después del la... de, de Covid o de la pandemia, todo eso mudó radicalmente, que a veces me sorprende, cara, porque si usted no fica estudiando... Y para atrás. Sí. Se está en un punto, ¿no? Y por ahí para mi me preguntan: ¿Usted piensa seguir a tendencia? Es lo que el mercado está solicitando o, o está requiriendo. Porque, así provider nunca va a morir, né? data center nunca va a morir, ¿no? Ahí va a salir cosas nuevas, ¿no? así ¿para dónde que va a su trilhada mismo? em algum momento você fala assim, cara, chega de, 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 de da parte técnica e eu quero entrar já a outro nível de, de gestor né? Então até pelo menos até agora eu desejo é, adquirir mais esse momento né? É curtir também adquirir mais conhecimento porque é um objetivo pelo menos meu próximo ano tentar alguma certificação já profe nível professional né o CCNP, algum algum especialista então, é um objetivo meu sempre ficar aprimorando nessa né, parte técnica, virar alguma referência técnica né, no futuro. E acho que essa questão de tendência, eu não, eu não sei se é, eu iria me influenciar, porque eu gosto muito de umas áreas, como, por exemplo, segurança, que é onde eu estava atuando como estagiário. aí. E é, um de, é um, a próxima certificação professional que eu quero tirar, que é o CCNB Security. Então, é, eu uhum. tenho um plano aí já para o ano que vem de certificação, de que que eu quero estudar. Que acho que também ter o plano ajuda você, né? Que se você acaba seguindo diversos fluxos, você não acaba não entendendo nada, né? Porque, pô, o cara vai recomendar lá você seguir para Enterprise, mas o outro vai falar, pô, Data Center tá da hora, Colaboração. Mas, seg segurança. Seg colaboração, e aí, pô, tudo tá tendência, o que que eu vou estudar, né? <laughs> Porque final que... é como um namoro, né? Você é que tem que gostar. Sim. Se você gostar, você vai gostar de trabalhar para o resto da vida, né? Poderíamos dizer que você está chegando a ter parte do sucesso, né? O que é o sucesso para Enzo? Ah eu, eu acho que é algo bem relativo mas eu acho que sucesso é ser é, é uma pergunta bem difícil porque é uma coisa relativa então sucesso para algumas pessoas pode ser por exemplo ter uma casa, criar uma família e eu acho que sucesso pelo menos para mim é, é eu ficar bem comigo mesmo então eu acredito que eu é, estou num ponto de sucesso já. Eu tô, Eu alcancei um ponto que nunca imaginaria, pelo menos há um ano, o Enzo de um ano atrás, imaginaria que eu alcançaria. Então, acho que é um, é um ponto de sucesso já. Daqui, o Enzo daqui a três anos provavelmente vai achar que, comparado com que que eu era cinco anos atrás, é um ponto de sucesso. Então, acho que toda a conquista, você se sentindo bem com você mesmo, com o que você se encontra, onde você se encontra, é um ponto de sucesso. Então, acho que é algo variável, né? Algo fixo, um objetivo fixo. E, e, e esse trabalho, né? Isso. Muitos poderiam pensar que tive, tive sorte como a gente Bato novamente na tecla porque cara, não tem como isso não haver gastado eu penso, né? Minimamente duas horas estudando diariamente, cara. Então, uhum. Se você coloca aí uma, um ah. balanço, né? horas, das, eh, hora tiempo para obtener esa esa efectivación, ¿no? Hablando ahí de, de, de es no es porque fueron pocas horas, ¿no? Fueron muchas horas, ¿no? Y eso que la gente debe dar valor, ¿no? No a un curso de 40 horas que usted va a ser o, o crack, ¿no? Sí. as pessoas acabam inconscientemente é, apontando só os defeitos, né? Então, acaba verificando só conquistas, né? por mais que as conquistas sejam de menor frequência em comparado com os seus, com, por exemplo, um fracasso que você ocorreu. Mas geralmente as conquistas são bem mais importantes. Foi bem mais satisfatório você ter uma conquista do que todas as suas derrotas, porque você acaba vendo que todos os seus erros, todas as suas deslizes, derrotas contribuíram para a sua conquista final, né? Então é, você começa a verificar esse todo esse passado meio sombrio assim como uma força para você a, a, a conquistar o que você quis né, na frente. É porque entender o conceito de resiliência às vezes é, é um pouco complicado, né? E uhum. Quando tu tem uma queda, cara, não é porque você foi ruim, não, cara, porque você estava preparado, mas Faltou uma coisa a mais, somente, né? Não sim, se cobre muito, né? Não se cobre muito. Né? Da próxima vez, sempre um as certificações você vai dar certo, né? Uhum. E a questão, né? Que Você nunca pode parar de buscar conhecimento, correr atrás das coisas. Você tem que sempre estar numa linha constante lá. Por mais que tenha altos e baixos nessa linha, você tem que sempre estar correndo atrás, né? Para você sempre... Ah. É, alcançar objetivos, não ficar estagnado num ponto. Então é sempre bom se manter essa linha constante. Cara, e, e a importância também é de trabalhar uma empresa que tem seus princípios e valores, né? Tu já pensou nisso já? Ou seja, se algum dia no futuro, né? Eu, por exemplo, penso muito nisso. Se eu vou por uma empresa, eu vejo primeiro isso antes Sim. de Porque a veces, o dinero no es todo, cara. Uhum. A veces, vas eh, tú por una empresa que es más humanista, que no paga el mismo dinero que el otro, más cara. A comparación con otras empresas que yo veo, muchos amigos que emigraron y después quieren voltar, ¿no? Porque la presión sim. es más absurda, la cobranza es mayor, y usted no tiene descanso, más. Eh, o pato de dinero, pasa eso también, ¿eh? ¿no? Sim, e também a questão de você, você trabalha num lugar ruim, com ambiente ruim, pessoas ambiente não muito tóxico, agradáveis. Assim. Sim, ambiente tóxico acaba ficando, parece que duplica, triplica o tempo que você está trabalhando, então é isso. Exa fica exaustivo. É tão então, igual essa parada. No, no ambiente descontraído, por exemplo, lá mesmo na Cisco, que a gente pô, tá trabalhando, mas uma hora a gente fala, ah, vamos tomar um café, vamos dar uma andada, trocar uma ideia, contar umas piadas, pois aí ajuda também, né, na, nessa, nessa vivência, né, do, do trabalho. Na desligação, já, de... né, de... está no trabalho, mas tem esse esse botão de poder falar, chega, vamos sair sim, um sim. pouco, e, e esse, cara, não tem preço isso, não. Sim, é mesmo coisa... o exemplo que eu falei antes é Pô, eu e o pessoal que entramos no estar junto, a gente jogar algum jogo, é, brincar, assistir algum filme, isso ajuda né, a, a dar uma aliviada no ambiente e também criar um vínculos. Pouco, né? criar vínculos. Tu, tu sabia que a mente precisa de, de um momento desses, cara? De um momento assim desperdiçado, entre aspas? Ah, é eu import... acredito, é, sim, é importante. É, Faça parte, cara. y muchas personas dicen que están perdiendo tiempo no claro a mente precisa de ese, de ese espacio porque a veces llegan insights en ese momento que no menos espera cara. y es en ese momento de ocio que cara tú, estás tú en una parada que no hubiese conseguido si los estaba metido en esa solución por ejemplo sí sí a veces se se, descone se desconectar de ese desse mundo constante, desse mundo tão rápido de trabalho, acho que é saudável até, né? Para a sua vida e para o seu trabalho também, para o seu desempenho. Enson, eu estou vindo um violão aí, você tem hobbies, como é a história de você, que fazem seu tempo livre? Ah, além de eu gostar de jogar videogame, eu toco uns instrumentos também, eu tenho um violão aqui, tenho também uma guitarra aqui, eu gosto bastante de instrumento, né? Eu eu tenho esse hobby por música em geral, sempre gostei desde pequenininho. Eu também é, canto, né? Participe de karaokê. Ah, massa! Cara, isso que você é colecionista de mini carros? que é isso para... é aí? É Hot Wheels. Ah. Alguns carrinhos aqui, que também eu conheço é, desde criancinha, que eu gosto também de carro, de carrinho. Então, acabei colecionando aqui. Tem um, um pouquinho aqui, tem um pouquinho no armário também. Ah, massa aí. E essa, esse parece um calendário verde aí. Quanto aí? essa parada? Ah, esse daqui é, é basicamente portfólio de segurança da Cisco, né? Então, dá para observar aqui, deixa eu ver. Ele, é <laughs> Ele É Ai, bem extenso. Ele é bem extenso, então tem diversas soluções. E é um, um portfólio que eu peguei quando eu estava estagiando na área de segurança, né? Então, quando eu era da, do time de segurança, acabei pegando esse papel. E eu eu gosto de ver porque, pô, tem muita solução ali. Então, você pode bater o olho lá, pô, parece legal isso aqui, vamos estudar, vamos dar uma olhadinha no como que funciona. Por mais que seja superficial, você consegue ver entender mais a solução. tem ainda as bases, já tem uma conclusão se deveria ou não deveria ir por lá, né? Uhum. Você fala, putz, eu achei que ia ser legal, mas não é. Agora, vamos ver outra coisa. Você tem essa essa, essa porta aberta, né, para você poder errar, acertar. Massa, cara, o que é o mais importante para você atualmente? O que, que é mais importante? Eu acho que. Acho que são várias coisas, né? Mas acho que ter. O momento mais importante, pelo menos agora, é o ambiente onde eu estou em questão de trabalho. é. Acho que eu agradeço todo dia por estar nesse ambiente super, import, super acolhedor, super importante, né? Porque acho que grande parte do, da minha pessoa está sendo formada nesse lugar também importante questão da família né é o acho que a sustentação base também para para seguir né participar também desse processo né é, é bacana né uhum. e qual é seu maior medo meu maior medo é, é pelo menos é um eu sei que eu tento, eu vou tentar combater ele, mas é ficar estagnado em algum lugar, não conseguir mais sair de algum. Tipo, eu fica... não te vejo estagnado, cara. É <laughs> verdade, eu não te vejo, não. Mas é, tem, pode acontecer um momento de sua vida que pode mudar essas coisas, né? E ter Sim. a ciência disso é muito importante, né? É como fazer um. escrever que é. Se eu passo por isso, eu já tenho a resposta, né? Uma parada assim, né? É você pô, tentar é, evitar né, com que isso aconteça. Então, você fazer alguma, algumas ações para você evitar que você fique estagnado, né? Se você não estaria... Ou, ou, aliás, que outra carreira faria no futuro? Ah, essa. É um... Cara, eu... chega, cara, eu não quero sair mais da tecnologia. Nossa, é, essa é uma pergunta bem, bem legal. É, putz, eu tinha umas outras opções, é, caso computação não desse certo, caso eu não quisesse mais computação, e eram bem distintas, né? Eu gostaria de fazer. É, uma das minhas opções era fazer química, porque eu gostava muito de ser site. Então fazer alguma coisa de perícia assim é, era um negócio interessante. Eu, eu ainda acho uma série legal. Gosto dessa parte de investigação. Então essa seria uma das opções e a outra seria justamente seguir alguma coisa com música, né? Tanto é até um desejo meu quando eu tiver mais tempo livre, quando eu terminar a faculdade, quando eu conseguir estabelecer estabelecer tá melhor. Um ano só, cara. Tá um ano. É. Mas aí também quando eu consegui me estabelecer melhor, né? Ficar uma carreira mais sólida, é um desejo... Você algum... independente? A curto prazo você vai vê independente? Um, putz, eu... Eu acho que algumas coisas já eu consigo ficar independente, então, acho que é um processo, né? De questão de ficar independente, até né, ficar, por, por exemplo, morar em uma casa, sozinho, né? Então, acho que você vai conquistando isso aos poucos, eu tipo, é uma visão que eu tenho que se consegue ir conquistando as coisas aos poucos, até que você conquiste coisas finais, grandes, como ter uma casa só, ter uma família, né? Massa, massa, cara. Você gosta de viajar? Que, que país você gostaria de conhecer e, e, se tiver a oportunidade de sair um tempo do Brasil, aonde seria? Ah, eu sempre tive curiosidade de fazer, tipo, eu sempre queria, quis fazer intercâmbio, né? Para pelo menos ter a vivência em algum país e um, lugares que me interessa, interessaram bastante, né? Pelo menos para fazer intercâmbio, questão de intercâmbio era Estados Unidos mesmo, Canadá ou, ou Irlanda, né? Que eu sempre, eu sempre tive interesse nesses três países. Mas para conhecer Irlanda, assim, sim. Irlanda ah. tem Irlanda tem muitas muita oportunidades de emprego e Cisco também está por lá. Sim, sim. A Cisco também tem uma, uma sede lá. E para viajar, eu tenho inúmeros, mas o que eu mais gostaria de conhecer é o Japão, né? Ué, toda a parte eu, lá do Japão, minha Eu saídas. também, cara. Eu aplicar esse Ikigai. Né? Uhum. Japão, eu gostaria de conhecer também lá do, da Califórnia, né, nos Estados Unidos. Conhecer o Vale do Silício, onde é a. O grande o headquarter. Sonho é todo técnico, né, cara? Uhum. Conhecer técnico, o famoso. Da área red... de área informática, desculpa. Da área informática. O famoso Headquarter da Cisco, né? O, a famosa placa lá que todo mundo tira foto. Então, é, são, acho que são dois lugares que meu objetivo é poder conhecer né, esse, Esses dois pontos aí. Então eu não sei se a sua temprana idade você já sabe qual é o seu propósito de vida. Ah é um é um assunto bem difícil né. Mas eu acho que pelo menos por hora eu acho que meu propósito de vida, de vida é é poder proporcionar um um futuro melhor para meus dependentes meus é, fu... futuros dependentes né para minha família poder é, dar uma é, coisas é, dar pelo menos simples presentes para si, para minha família meus pais é, eu acho que é muito legal então é, é agradar a família né poder levar em oportunidades diferentes né eu acho que essa parte de ajudar também é. A Cisco é, tem essa política bem, bem sólida de ajudar sempre ao próximo. Então, pelo menos agora entram novos estagiários lá. Então a gente está ajudando, tentando ajudar eles com o que der. E aí também eu tenho essa vontade de, de ajudar sempre as pessoas, né? Porque, até porque eu estou aqui onde eu estou, todo esse... Tanto questão de trabalho, e essa posição né que eu tô hoje, graças a pessoas que me ajudaram, então acho que nada mais justo atribuir para as outras pessoas que pedirem me ajuda no futuro, ou até mesmo atualmente. Então, fazer essa retribuição, essa retribuir toda essa ajuda também. Gratitude, cara, gratitude. Sim. É, para... oh, aqui o é Ricardo do... Sanomia fala assim, né? Então, <laughs> me leva aí, São Francisco, Hay una parada de que para Cisco Live no necesariamente usted precisa ser funcionario para llevar un asunto, un tema. ¿no? Es bien bacán ese de Cisco Live. Usted participa, lleva un asunto uh -huh. y hay todo una, un proceso ¿no? de clasificación de cuál va y usted puede... ¿Usted se ve también en Cisco Live? De aquí en ah, es un... É uma vontade que eu tenho de ir no Cisco lá. É minha vontade, sabe? É uma a minha grande vontade. Vou lá em Las Vegas. É um grande objetivo aí, pelo menos, que eu tenho, que eu quero realizar na Cisco. E eu acho que. isso. o TED, não sei se tu já. TED Talks, né? TED Talks. É um grande sonho também. Sim, sim muito legal lá eu um monte de podcast, pessoa falando eu, eu levo como inspiração vários speeches né que o pessoal faz lá é bem inspirador também é um, é um objetivo e também é, é parte de conhecer os, os grandes as grandes é, como é que é, o fang né o fe, o fe, o Facebook, Amazon, que é toda aquela parte de Red Quartos lá no Vale é um, é um sonho máximo assim que eu tenho como objetivo de vida um, per, pelo menos fazer uma vez na vida conhecer Já toda. Você, tenho total certeza que você vai chegar lá, cara. E quando você chegar lá, manda um, um vídeo aí cumprimentando a Tamitinha aí. Oh, você uhum. aqui agora esse é grande sonho, cara. Sim, sim. E voltando aqui no chat, justamente foi foi ele o Ricardo, né, que me marcou na vaga da Cisco para me aplicar ao estágio, né? Então, eu descobri Agradecer a aí, vaga né? da Cisco. Sim, sim. Todo o meu meu agradecimento também para ele que me, me ajuda e me ajudou e me ajuda, né, Essa parte de profissional. Cara, falando de eventos, Yo antes no achaba la relevancia que tiene también de consolidar ese eh, networking, né? porque una cosa es a gente estar así, hablando online y todo eso, más el face-to-face -face, eh, es una consolidación de esa mensaje diría, que usted lleva dentro de esta área, y usted conoce nuevas personas. Es, es importante para mí el día de hoy participar de eventos. Né? Sim. Como veio é... história. Eu já tive um gostinho de participar de eventos assim, corporativos com o próprio Connect o Partner Forum aqui do Brasil, né? O Cisco Connect e o Cisco Partner Forum que pô, foram muito legais. Foram eventos, dois eventos assim que eu pude trocar bastante ideia com diversas pessoas importantes da Cisco, diversas pessoas técnicas, trocar diversos conhecimentos. E agora também é um objetivo, né, um sonho de poder participar do live, conversar com pessoas lá de fora, de, de todo mundo né, que vem, é, toda a Cisco né, vai para o live, que é o mais importante evento da Cisco. Então, é, tem essa vontade de conhecer as pessoas que estão lá, conversar com elas, trocar uma figurinha lá com eles. Cara, eu tive a oportunidade de ir a São Paulo e a México, né? E te vou falar. Eu não perco a oportunidade de conhecer gente, né? Cara, eu sou metido aí. Cara, não sei. Conheço, tu sei, cara. Eu, eu vi esse vídeo aí, cara. E aí está a, a visão, né? De ampliar você também seu, seu networking, né? Porque, uhum. cara, a visibilidade que te dá ferramentas de dia de hoje, como LinkedIn ou LinkedIn, é absurda, cara. Uhum. Como Edson chega a a sua melhor versão no dia de hoje. Eu acho que todo dia eu tento fazer um pouquinho a mais, sempre tento ser diferente do que do que o Enzo quando acordou, né? Então o Enzo que vai dormir sem ter pelo menos um por né, de diferencial do que o do Enzo que acordou. Então eu sempre tento, é, pô, estudar alguma coisa, entender algo mais. Mesmo não sendo é, fugindo um pouco da, do âmbito profissional, é aprender alguma coisa nova, como tocar uma nova música aqui no, no instrumento, ou aprender a cozinhar algo. algo. Então, eu sempre tento é, é, evoluir assim, por mais que seja grão por grão, né? fazer essa mudança aí. E é para finalizarmos já com essas duas últimas perguntas, Edson que conselhos dariam a, a esses profissionais que estão formando como você e que, de algum jeito ou outro, não tinham essa visão que estão adquirindo o dia de hoje com você, né? Faz ah, eu... aí. <laughs> Acho que a palavra mais importante é para falar é calma, vai acontecer, todo mundo tem o seu tempo, você pode ter um tempo maior que as pessoas se você tá à sua volta, mas você vai acontecer se você tá se esforçando se você tá se dedicando uma hora vai acontecer, você tem que ter calma não pode desistir, sempre continuar estudando, fazer, é, conversando com pessoas, acho também é muito importante você ter esse contato se você tem vergonha perder, essa vergonha, perder essa vergonha aos poucos, né, de ficar conversando, porque esse networking todo ajuda também na sua influência é, em todo mundo, assim, todo ambiente. Então, mas a palavra principal nesse primeiro tópico é calma, vai acontecer. Se você está fazendo todo o esforço certinho, se você está buscando correr atrás, está querendo se diferenciar, você tem que ter paciência só. Porque uma hora vai, você vai, vai sair, vai, vai acontecer. Então é só você ter essa calma de ir aceitando né, o degrau por degrau, e não querer pular nenhuma etapa. Exato. Edson, há alguma coisa que você queira acrescentar nesse podcast que a gente não tenha conversado em esta quase duas horas já de transmissão? Ah, eu acho que. Bom, foi uma conversa muito legal. A gente conversou de diversos temas aqui, mas acho que só agradecer, né? Agradecer a todo o pessoal que esteve envolvido aí. No meu, no meu progresso e onde eu tô, acho que eu sou eternamente grato a todo mundo que contribuiu, né, e voltando mesmo ao assunto, né, de é, as pessoas que, você, que estão à sua volta vão te ajudar a construir a sua, o seu futuro, né, a sua vida, então essa questão de você se comunicar é muito importante, não adianta só você ter esse conhecimento técnico, então você o mundo ele é feito de pessoas, então você tem que saber comunicar, se comunicar com pessoas para você poder é, construir a sua vida, a sua carreira. Né? Então, saber se comunicar, ter amizades, por mais que você não fale só com a pessoa de assuntos técnicos, assuntos de, empre... de negócio, empresas, tenha uma amizade. Talvez uma hora ou outra você troque uma ideia mais é, de futuro, de, empre... de trabalho então acho que comunique-se com as pessoas que é, isso ajudar bastante vocês tanto na parte de comunicação né é, propriamente dito quanto toda a influência que elas podem te dar na sua vida toda a influência positiva que elas podem agregar na sua vida Edson é só e agradecer essa oportunidade de poder aprender com você, com o seu dia a dia e poder compartilhar uhum. esse esses ensaios, no dia de hoje né? Por favor suas palavras de despedida aí. Bom, queria primeiramente agradecer a oportunidade, tome muito obrigado aí por ter me convidado aí para esse incrível podcast, onde passou diversas pessoas incríveis. Já então muito obrigado primeiramente tome por essa essa oportunidade aí de ouro é, muito obrigado mesmo e é, muito obrigado aí a todos que puderam assistir também espero que tenham contribuído de alguma forma de alguma maneira para quem tem assistido e se quiser também mais alguma trocar uma ideia né tem o meu LinkedIn também que é, está aqui no próprio em Sabaná. então se quiser trocar mais alguma ideia é, fiquem à vontade, então agradeço também a todo mundo que assistiu, ficou aí até agora, e acho que é isso, né? É, um agradecimento e... a todos aí, resumidamente. É, Estou tô deixando, tô deixando aí o perfil de sinta-se à vontade de entrar em contato com o Edson, que ele sabe o dor que você está passando e vai poder dar uma, uma ajuda aí, e que esta vida que é difícil para todos seja um pouco mais leve. É, só agradecer-te de, de coração, cara. Eu fico muito contente por é, essas conquistas que você tem a, a essa idade. Nem né? você tem uma maturidade, é maturidade mesmo, né, cara? E para poder entender como é que funciona a vida, né? E isso, isso não se adquire ou não se aprende de um dia para o outro, né? A gente também uhum. tem que correr atrás de leituras, né, para compreender. Um pouco a mais, no, a vida não somente é somente a área técnica, né? a vida é mais Sim. que isso. Né? Então, somente o conhecimento se adquire através de livros. E leer livros, infelizmente para as pessoas, é tempo. Sim. E às vezes você vai ter que ler uma, duas vezes, três vezes. É assim que né? a gente aprende. E, e adquirir novos conhecimentos na vida, né? Edson, eu já te convido já, agora já, para a segunda etapa, né? 2024 estamos com o Laps Hanson, que é mais um na massa, e já para que você participe, né? Em esse, né, cara? Eu, eu agradeço, todo... eu fecho, eu participo com certeza, Tommy. Aí vamos, em agosto já a gente vai... Cara, yo abrí las vagas en em, em, la cuarta feira, ¿no? Comencé a uhum. llamar y e ya feché ya casi agosto, cara. Caramba, qué legal. Y e, entonces agradezco mucho a todos mis amigos que están conmigo en esa caminada, esa trilhada, e, con un um solo objetivo, que es compartir conocimientos, ¿no? Y e hacer un um poco más, leves su trilhada a donde usted quisiera llegar. Edson, fica conmigo ahí. Em off, por favor. E galera, muito obrigado por estar conosco esta noite. É sexta-feira, é mais Agradeço de coração aí a todos os participantes. E compartilhe este, este conteúdo, dá um like, deixa aí um comentário. E você já sabe, já para poder chegar a, a muitas mais pessoas que talvez não tenham oportunidade de escutar um profissional como Edson Savani esta noite. Muito obrigado. Boa noite e ótima final de semana para todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal.